princípio foi passado aí a central de operações, que estaria aqui nessa linha gaúcha, né, no final da Avenida Canaã. É um veículo que está abandonado, e a guarnição chegando ao local, foi verificado aí que se trata de um veículo com restrição de roubo e furto, né? E estamos aqui aguardando agora a perícia, e posteriormente aí vai ser conduzido a delegacia para tomar as medidas cabíveis. As informações também que o veículo se trata de roubo. Ontem à noite o veículo se trata de uma procedência de roubo, tá certo também? É positivo, a gente tem uma informação aí que esse veículo teria sido furtado no município de Jaru, né? E os elementos aí provavelmente abandonou aí, né? Uma rota de fuga aí posteriormente. Vamos aguardar aí as providências. Os procedimentos finais agora, os componentes da guarnição aí. Cabo Éder, soldado Moraes, soldado Holanda e soldado De Pereira.